tocou pro William! Elton Leite! Uma bola pro centroavante da Ponte botar pra dentro e fazer o décimo no campeonato. Não fosse a participação espetacular do Elton Leite. Bolaça do Rildo. Conclusão do William. Travou o lance, bom cruzamento do Souza, o toque do Luan, defende o goleiro! E o Cruzeiro mais uma vez chegando com muito perigo. Nena vai cobrar, ele é Elton Leite, Nena correu para a bola, defendeu o Elton Leite! Mesmo que o Nena não tenha batido bem, mas defender pênalti nunca é fácil para goleiro algum. Catou firme o goleiro Elton Leite, você confere isso no outro ângulo. Vibra muito Elton Leite. William, boa deixadinha pro Rildo, cortou pra dentro, lindo lance, bateu pro gol, bateu fraco. Elton Leite caiu e praticou a defesa. Chegou no fundo, cortou pé esquerdo, bateu pro gol. Elton Leite caiu e fez a defesa. Bela enfiada de bola e aí a boa jogada do Arthur. Cortou, puxou, abriu o ângulo na direita, Chiquinho. Bola fechada perigosa, Elton Leite saiu bem agora. Wendel com o Chiquinho. Boa bola para o William, Elton Leite saiu do gol e fez a defesa. Autorizou o árbitro. Wendel deixou, Chiquinho jogou, aquele jeito do Chiquinho de bater para o gol. Ele já fez um gol assim contra o Atlético Paranaense. Uma partida um pouco antes da Copa das Confederações, olha aí, ele bate desse jeito na bola, cortou bem, escapou do Suelton, cruzamento para o William Elton Leite, tirando a bola da cabeça do artilheiro. Na bola parada tenta chegar o Corinthians, Renato Augusto, toque lá na área do Paulo André, a bola está sobrando tranquila aí para Elton Leite. Estamos chegando a 19 minutos do primeiro tempo, 1 Corinthians 0 Criciúma. Vai brigar lá o Lins. Abertura para Danilo. Olhou para a perna esquerda do Danilo. Elton Leite. Foi na bola o goleirão do Criciúma. Que pancada do Danilo. Veja como ele pega bem com a perna esquerda. Bateu Romarinho. Primeiro pau. Desvio do Danilo. Sobrou para Paulo Guerreiro. Sai do gol, Elton Leite. Bom, jovens e vão pegando experiência, envelhecendo. O tempo vai passando, eles não aprendem. Eles trabalham apenas com o músculo e com o pulmão. Atenção, Paulo Baia. Na perna direita, mandou direto pro gol. Elton Felipe para fazer defesa. Mais uma vez você vendo aí o veterano Paulo Baia. A bola acaba voltando Jonas. Agora sim na perna boa para fazer o cruzamento na direção do Elton Leite. A bola pegando o vento. Daí o Baia para suspender. Mandando direto pro gol. Elton para fazer o toque. Baixinho, mas fez o seu de cabeça. Cruzamento fechadinho. Carlos Luiz Alberto de cabeça. Toque, toque, toque para a direção do gol. Elton. Para trabalhar de novo. 34 minutos. E o Atlético vem chegando, vem chegando. Vem dando trabalho para o goleiro do Criciúma. Veja Luiz Alberto de cabeça. De novo, Elton. E aí o Bayer, mais um cruzamento fechado na direção ali do Elton Leite, que trabalha um monte. O Paulo Bayer hoje está naqueles dias, hein? Olha a bola enfiada na área, o toque de cabeça do Luan, vai cair nas costas do Elton Leite, o tapa para fora! Bola sem muita velocidade, mas que cai nas costas do goleiro. Mike. Grande bola do Mike para Ricardo Goulart, antes dele Elton Leite. Vai levando pela esquerda, Souza está chegando no segundo pau. Everton cruzou, bola desviou, vai no Souza antes o desvio e a defesa do Elton Leite. Souza para a cobrança da falta. Bateu forte no segundo pau, saiu Elton Leite, foi bem agora o goleiro. Correia, boa devolução para a ultrapassagem do Luiz Ricardo. Cruzamento é para o Bruno, saiu bem Elton Leite. Dividindo, ó, o cruzamento do Luiz Ricardo, vem o Everton Páscoa. E vem também fechando ali o Bruno. O Elton Leite tem que sair, tocar na bola e se proteger. Ó, mas o choque é absolutamente inevitável. Vai para a cobrança, canhete, levantamento, bola perigosa. Elton Leite, com firmeza, praticou a intervenção. Faz a reposição fazendo a famosa ligação direta com o Cassiano.
Olha o Luiz Ricardo na velocidade. Amaral ficou para trás, bateu Elton Leite. No pique, o Luiz Ricardo deixou o Amaral pelo caminho. Veja outra vez. Poderia até tentar o cruzamento para o Bruno. E dá de presente ali para o Bruno Henrique. E o lançamento na direção do Gilberto. Elton Leite fez bem a leitura da área. Escanteio cobrado, bola na direção do Rogério. Subiu o Elton Leite, fez a defesa. Depois se enroscou ali com o Bruno. Moisés, camisa 16. Saiu Correia. E a cobrança é feita, a bola viajou. Saiu do gol, o Elton Leite já subiu a bandeira ali parando. Na direita recebe Rogério. Conseguiu o chute, Rogério pegou, soltou Elton Leite. Vai cortar a zaga do Criciúma. Dentro da área, Rogério dominou, girou, clareou, tem velocidade. É boa jogada do Rogério, tentou o cruzamento, adiantou demais, evitou a saída. Chega o Náutico, Rogério. Perna direita do Rogério, Elton Leite manda para escanteio. Bateu forte o Rogério, obrigou Elton Leite a fazer uma ótima defesa. Ao lance. Saiu Elton Leite. Foi bem agora o goleiro. Cobrado em curva para a área. Elton Leite foi lá de novo. Parecia um replay da jogada anterior. Eltinho bate a falta, ela viaja na área. O toque de cabeça, pegou Elton Leite. Olha o rebote, o chute. Tentativa do Rogério, quase, quase que marca o time do Náutico. É, trabalhou muito e intensamente. O Náutico concluiu várias vezes com a gol e o Elton teve que intervir. Escanteio cobrado, a bola viaja na área, sai Elton Leite. Matheus Ferraz briga, rebote do Náutico. Rogério, perna direita, estava adiantando Elton Leite. Deu um tapa na bola, mandou para fora. Vinha voltando a defesa, está trabalhando muito o Elton Leite, hein? Ele é cumprimentado pelos zagueiros, vai fazendo um ótimo segundo tempo o goleiro do Criciúma. Olha a batida do Rogério. Ele, Carlos, boa bola na direita, chegou Maicon Leite, bateu cruzado. Elton Leite faz a defesa. Tá na noite dele o Elton Leite, hein? Náutico tem mais um escanteio para bater. Escanteio cobrado em curva. Elton Leite de novo. Rogério recebe outra vez. Cruzamento direto, Elton Leite faz a defesa tranquila para o Criciúma. Olha o Caxias, perigo de lance, Elton Leite tirou. A bola voltou ainda na tentativa do Valdeir. Olha, mas escapou legal o Criciúma, ainda ataca o Caxias. Lance perigoso e o chute para fora para a linha de fundo, mas que defesa. O replay vai mostrar para você, olha só aí. Chegou o Charles Chad, esperou o Elton Leite, tirou do Elton Leite.